como bispo da Diocese de Chapecó, mas principalmente como cidadão brasileiro, como filho de pequeno agricultor, estou aqui para convidar você, cidadão, cidadã, para participar das próximas manifestações no dia 28 de abril, que acontecerá em todo o Brasil. Irmãos e irmãs, eu estou aqui para convidar todos vocês para participar da manifestação do dia 28, quando o povo brasileiro eleva sua voz, um grito em busca de dignidade para todo o povo. Nessa situação que vivemos, dignidade para todos, principalmente para os pobres, para os excluídos. Nesse momento da reforma da Previdência, reforma trabalhista, nós teremos nesse dia 28 uma manifestação da população e você que é da nossa arquidiocese de Uberaba, você que também é cidadão, além de ser cristão, tem uma responsabilidade também de estar participando, assim, de criar consciência sobre esse momento assim, tão importante da vida do nosso país. Em sintonia com o que já falamos contra a reforma da Previdência, venho me posicionar a favor dos manifestos pacíficos que acontecerão em todo o Brasil nesse dia 28 de abril. Venho apoiar as organizações desse dia e reafirmar a nota da CNBB sobre a reforma da Previdência que... Eis que clama o salário dos trabalhadores que ceifam os vossos campos e seus gritos chegam aos ouvidos do Senhor, homens e mulheres de boa vontade. Convoco a todos para que participem no dia 28 de abril, próxima sexta-feira, da grande manifestação contra as reformas trabalhistas e da Previdência Social. Nós não estamos interessados de trocar governo simplesmente. Nós queremos que o país seja respeitado, que os cidadãos brasileiros sejam respeitados.